Que teve de chegar à baliza de Peter, o Maninho não vacilou. Era 1-0, resultado que levou as formações ao intervalo. No segundo tempo, o Bahia de Pemba mudou de atitude, pegou no acelerador, suou e soube sofrer, mas no minuto 90 foi de sorrisos, porque Bamba levantou quase todos os adeptos no estádio. Até o final da partida, o empate prevaleceu. Bamba. Bakurengeza, ompira gurenga ijeku zemu. Chato Bamba, pira na utomera. Buatio, raizma na mga manedasa. Wala, tati sedozo, kutaka koko.